Fala galera, eu sou a Tainara, ponteira do Osasco São Cristóvão Saúde e tô na geração 00. Ela cabe. Primeiro ponto, ninguém acertou até agora. Os outros não acertou, é? Tudo bem, ninguém acertou. Teletubbies? Juro, para de graça. Eu tô falando sério. É um sapinho de música eletrônica, meu Deus. Não vou lembrar a música, mas eu sei que é a música eletrônica. Eu escutava essa música. Lembra da música? Rouge. Que é isso de primeira? Primeira. Eu escutei isso aqui muito. Um rádio? Não. Negócio de vídeo, cassete, de vídeo. Buscar sinal? Não sei. Acabou de lançar o sim. Joguei. Vídeo, computer. Sei lá o quê. Primeiro vídeo que eu vi, se chama Atari. Nunca ouvi falar. Três espiãs demais. Um chimado de cada uma? Não. Eu não achei muito. Gabaritou tudo. Os quatro que acertaram foram dois. Para! Impossível! Eu já até dá, hein? Você é uma média de 2000, não. Eu sou 2000.